Amigas do meu coração, peguei aqui o PDF. Vou fazer um teste, né, de gravar com PDF, porque eu sempre gravo com a revista em mãos, mas vamos fazer um teste. Vamos hoje falar dessa nova campanha da Dona Abelha Rainha que amamos, cara. Olha só, começando com esse perfume aqui que é lançamento, que chama Ibiza. Esse aqui é o feminino, que tá de R$ 89,99, tá por R$ 64,99, ó, com 27% de desconto. Embalagem linda, né? Olha que coisa linda, gente. Meu Deus. E temos também o Vegas, que é o masculino, que também é lançamento. Olha só que embalagem, gente. Que embalagem, meus senhores. Que coisa fofa. Falando aqui do aplicativo. Ai, já tem as coisas de Natal, cara. Os kits de Natal, amiga. Olha aqui. Kit 1, que é um perfume Volúpia. E um batom. Kit 2, cadê o kit 2? Aqui, kit 2, que é o do Madeira Oriente, o desodorante de perfume. Aí tem esse aqui dos cremes. Aqui também de perfume. E aquele esfoliante corporal. Aqui, ó. Ai, gente, eu quero esse sabonete. Só vendo os valores aí, né? Ó. Esse daqui que tem o sabonete, as barras, né? Que eu já usei, que eu amo. E o suave frescor. Sabonete. Esse sabonete aqui eu nunca usei ainda. Eu ainda não usei. Esse daqui redondinho. Valores. 54, 64. Gente, que valor. Que custo-benefício bom, né? Olha, depois vem aqui os batons. Malva, poderoso. Quero vinho sedutor. Acho que os dois, eu tava feliz com os dois. Ai, a base, amiga! A base, multibenefício que eu falei no último vídeo. Quero também. Aqui, ó, teve uma linda que perguntou se o primer tava na campanha nova. Tá sim, amiga, ó. Ainda tá na promoção, ó. Esse primer é muito maravilhoso, gente, sério. Os corretivos também eu gosto bastante. Ó, gloss. Ó, os preços. Olha os preços, tá? Porque a última campanha que vai acabar agora, não volta nunca mais. Vai entrar essa nova aqui. É você ver o que compensa pegar. Se compensa pegar da campanha antiga, né? Que tá valendo até esse mês. Ou nessa daqui que vai começar agora. Ah, esses batons são ótimos. Nossa, eu amo esses batons aqui que serve pra tudo. Esse balm que tem vídeo aqui no canal dele. Ai, que coisa boa, né? E pó facial HD. Ele é muito maravilhoso, sério. R$ 29,99. Também tem. Só que coisa boa, gente. Iluminador e o pó com vitamina C e E. Ai, gente, eu tô louca nisso! Sexteto de sombra, amiga. Olha que coisa maravilhosa. Que bafo esse lançamento. Eu quero esse de cima aqui, ó. Ai, não sei. O de baixo também tá lindo. Os dois, quero os dois. Ó, aqui as sombras que já tem no catálogo que eu amo. Eu tenho todas as três e adoro. Esses aqui são produtos que já tem, né? Ó, delineador. São produtos que já tem no catálogo há muito tempo, né? Mas olha o preço pra ver se compensa. Esse aqui é lançamento, ó. Por que que é lançamento, sendo que nova cor é? A cor que mudou. A cor que lançou nova. Blushes. Demaquilante. Nunca usei esse demaquilante. Ah, esse daqui também é lançamento, amiga. Demaquilante bifásico. Ação antioxidante, relaxante, humectante. Ai, quero também. Quero tudo. Olha a Pipinil de embalagem nova. Que coisa mais linda. Que coisa mais linda. Esse é o anti-inchaço. Tô usando ele durante o dia. Ai, que embalagem linda que ficou, né? Olha. Água de arroz, tudo na promoção. Olha só, aproveita, amiga. Vamos aproveitar essa campanha nova aí, ó. Tá vendo tudo na promoção. Muito legal. Renovil, que eu amo. Também nas promoções da vida. Olha só. Efeito Cinderela, eu tenho ele, é muito bom também. O cero, nunca usei esse cero concentrado aqui. Vocês já usaram? Esse Botox aqui é da minha vida, que eu amo demais. Amo demais, pro bigode chinês, ó. E pros olhos. Mais Renovil aqui. Também com promoções ótimas. O sabonete de arraia na promoção. R$ 18,99. Muito bom. Caracol. Também, nossa, tem muita promoção, né, dessa vez. Olha só, um kit econômico. Tem muita promoção nessa campanha nova. Linha Clear Pele, que eu adoro, vocês sabem, olha só. O creme de mãos. Aqui, ó. Tudo maravilhoso, linha Knil. Também com bastante promoção. Olha que coisa boa. Carvão ativado, algas marinhas. Mix Therm, tá vendo os preços aí? Ó, são produtos que já tem aqui, né? Nesse catálogo que tá valendo ainda. Mas aí vocês comparam os preços, ó. Linha de massagem, linha de
Muscular, né? Porque tem dores musculares. Ah, esse daqui eu amo, ó. Esse que tá R$15,99 aqui, ó. É minha paixão. Ela funciona muito. Eu tava levando ela direto quando eu ia pra Penápolis, né? Levava as crianças. Ela tem muito mato. E nossa, era maravilhoso, gente. Picadinha sai fácil. No outro dia já não tem mais nada coçando. Olha. Linha de pesca. Eu adoro essa linha. Das melhores linhas. Ah, esse daqui é lançamento. Ó. Creme tratamento cosmético de Joanetes. Que legal, vou comprar pra minha avó isso daqui. Minha avó tem Joanete grande, tadinha. Machuca o pé dela. Vou comprar pra ela. Ó, linha Dermopés, promoção, ó. Muito bom esse spray aqui. Ó, canelas de véio. Ai, nosso creme da vida. Firmador de colágeno. Firmador com colágeno. Olha só. Ai, gente, esse povo não tem limite, né? Desculpa aí, tá? Linha Corpore. Isso aqui é lançamento, né? Ai, que delícia, gente. Esfoliação suave. Ai, eu quero. De amor. Imagina o cheiro do disco, deve ser. Eu amo sabonetes da abelha. São ótimos, ótimos. Eu preciso fazer um vídeo completo, mais completo sobre esse sabonete, sabe? Comparações. Olha só, cremes. Isso aqui também é lançamento. Quanto lançamento, hein, meus senhores? Quanto lançamento nessa campanha nova, minha. Aí vem aqui a linha masculina, olha só. Já é bom pra comprar e encomendar já pro Natal, né? Pra dar de presente. Linha feminina, sabonete íntimo, desodorante, depilação. Eu também gosto muito dos sabonetes íntimos da abelha. Linha sexy, linha sexy. Sabonete. Ai, gente, esse negócio aqui é maravilhoso, ó. Esse daqui, essa linha, né, de dente, ó, pra clarear os dentes. Nossa, funciona muito. Muito, muito, muito. Esse daqui eu ainda não usei, né? Esse aqui foi o lançamento, esse daqui. Esse Alito Fresh. Não usei ainda. Mas eu amo também essa linha de dentinhos. Ai, que coisa fofa, cara. Linha infantil. Poxa, doce infância. As crianças não usam mais esse tipo de shampoo e condicionador, né? O delas. Os nossos moranguinhos, tá vendo? Ó, é de criança, na verdade, né? Mas a gente usa também. Piolho, gente, esse daqui funciona tanto. Esse shampoo de piolho é maravilhoso. Olha que coisa boa. Tap Hair. Com lançamentos. Oh, com promoções também. Olha só. Esse de banana é muito ótimo, esse de banana aqui. Essa linha de banana. Gosto muito também. Ó. Ah, eu comprei o meu desse. Spray e quero condicionador agora. Fazer kit. Ó, linha Cachos. Ah, essa água micelar aqui também é muito boa. Essa linha de água micelar. Tá na promoção o shampoo. Maravilhoso essa linha aqui, gente. Intensiva, eu gosto muito. As máscaras. Super maravilhosas, super potentes. Ó. Eu adoro. Tô vendo aí os preços. Da cor. Esse aqui que não tá na promoção, ó. Esse pra cabelo preto que não está na promoção. Mas o restante parece que todos estão. Linha Casa, que eu adoro. Aqui um lançamento. Isso é muito cheiroso, isso. Aquele cheirinho fresquinho que a gente ama. Esse daqui de baunilha, minha filha. Eu quero passar no corpo. De tão cheiroso que é. Que bom, né? Que coisa boa. Linha Unhas, que eu também adoro. Já falei que é uma das minhas linhas preferidas da Abelha Rainha. Essas linhas aqui. Essa linha aqui de unha. Eu amo. Resolve muito. Os esmaltes lindíssimos. Lip. Eu acho que eu quero esse azul aqui, ó. Eu tenho rosa. Eu acho que eu quero o azul também. Eu tava pensando em comprar esse blush aqui, ó. Eu queria o rosa delicado. Eu queria ver ele em mãos pra saber a cor dele mesmo, sabe? Se é muito fraquinho ou não. Quem já comprou aí? Comenta aí se na minha cor fica bonito. Gente, todos os batons da Abelha Rainha são bons. Todos. Todos os batons da abelha são bons. São maravilhosos. Perfumes. Aí eu queria esse. Cadê um que foi lançamento? Foi esse daqui? Femi? Não sei, teve um que foi lançamento. Eu queria tanto ele. Vou ver se eu acho ele aqui. Ai, meus perfumes maravilhosos. Gente, esses dois perfumes aqui, ó. É muito delicioso. Todos os dois. Maravilhosos. Esse da Love Colors é muito delicioso. Ai, os dois.
São cheirinhos únicos, assim, sabe? Muito bom, muito bom. Marciele, maravilhoso. Perfuminho fresh, frescor, suave frescor. Sim, esse fluido aqui, gente, salva a unha. É muito maravilhoso. Com esse creme aqui, eu tenho ele. Os sucessos de venda. Eu imagino mesmo, porque são ótimos. Tá bom, amiga! Aqui, linda Dermopé, sucesso de vendas, foi mesmo. E acabou! Esse foi aqui a revista nova, a nova campanha que vai começar agora. Muito da maravilhosa, eu tô muito ansiosa nela, porque tem muitas promoções e como dura bastante tempo a revista, dá pra gente comprar aos pouquinhos, né? Então, eu amei demais essa campanha aí. Muito sucesso aí pras revendedoras. Que Jesus abençoe, que dê tudo certo, tá bom? Um beijo no coração, amiga! E a gente se vê no próximo vídeo. Comenta aí se vocês gostaram desse tipo de vídeo aqui, ó, em PDF, revista em PDF, tá bom?